torce, fica doente a boca. Verdade? O frio faz isso? Faz. E você tá dodói? Fecha ali. É a Nossa. planta da vovó. Aí tá ventando, né? É. E também outros, a lua também deixa ela ventando. Mas também vento faz a chuva para chover. Verdade? É, mas agora estão muito fraquinhas. O forte é dessa chuva, mas o vento tá fraquinha. Verdade. Porque é fraquinha vento, flores e também sementes. Deixa a lua também. Faquinha? Não, é a lua vento para torcer chuva também. Por isso, né? Que a pessoa fica dodói. Ficou dodói com canto. E você tá dodói, é? Não, Você já tá bom? sim, E como que foi lá tirar o sangue? Doeu? não. Não? Você nem chorou? Que menino, meu Deus, ele já tá um homem. Esse bebezinho. Ih, tá sem força, você tá fraco.